Oi, tudo bem, gente? Olha só, mais uma semana começando, segunda-feira. Como foi o final de semana de vocês? Todo mundo em casa, né? Com as orientações aí da Troy e Anderson, máscara, álcool em gel, mãozinha lavada, todo mundo guardadinho. Pois é, mais uma semana começando e temos mais um assunto novo aí para vocês, né? Quem consegue imaginar que assunto é esse? É um assunto, inclusive, que está correlacionado a um dia da semana passada. Então, vamos lá? Vamos que vamos. Nosso slide aqui para vocês, né? Nossas raízes. Vamos falar agora sobre os povos indígenas. Olha a foto que a Pá trouxe aí. Que bacana, colorida para vocês. Bem colorida. Obviamente que vocês já ouviram falar sobre os povos indígenas, né? Sobre a chegada dos portugueses, nada de descobrimento do Brasil aqui, tá? A chegada dos portugueses ao Brasil e que aqui encontraram os povos indígenas, né? Vamos falar aí no decorrer dessa semana sobre várias coisas, sobre esses indígenas, sobre a cultura deles, né? Sobre música, alimentação, sobre trabalho, sobre várias coisas. Então, vamos aprender várias e várias e várias coisas, tá? Nossa aula de número 19, né? Dia 26 do mês 4 de 2021, a nossa área de conhecimento hoje é o quê? Linguagem. E vamos continuar aqui com a Frau Maria com vocês. E Anderson nos acompanhando aqui firme e forte, né? Vamos dar seguimento aqui. Bom, ao contrário do que sempre pensamos, do que os livros contavam, tá, gente? Porque, ó, ideia do passado, nada mais disso aqui. Os portugueses não foram os primeiros a povoarem, né, o Brasil, pois havia habitantes nativos aqui. Quando os portugueses chegaram, né? Aqui no Brasil já existiam os indígenas, que já moravam, já habitavam o nosso país, todo o continente americano, e que tinham, na verdade, sua religião, costume. E aí os portugueses chegam, como aparece nessa imagem, né? E aí os índios, indígenas, porque a palavra índio, deixa eu só começar a falar isso aqui com vocês, é uma palavra que não se usa mais. Por quê? Porque índio é de quem nasceu na Índia. Indígena são os primeiros povos brasileiros, certo? Então vamos lá. Então aqui na imagem os indígenas, né, e os portugueses, esse encontro aí que está datado de 1500. Tem um tempinho já, né? Esses habitantes nativos e suas comunidades foram chamados pelos europeus de indígenas, né, fazendo referência às Índias, local ao qual os portugueses acreditavam ter chegado. Então, o que foi que aconteceu? Uma historinha rápida e simples aqui para vocês. Os portugueses que moravam lá do outro lado do mundo, né, resolveram sair para ir às Índias. Conta a história desse jeito, né? Conta-se. Mas, com o passar do tempo, foi se descobrindo que a coisa não foi bem assim. E aí eles saíram para ir às Índias. E aí dizem que teve uma tempestade, eles se perderam e vieram parar no Brasil. E quando chegaram aqui, encontraram os habitantes do nosso país. E aí resolveram chamar essas pessoas de índios, porque eles estavam indo para as Índias, né? Mas a gente sabe hoje que são chamados de indígenas. Certo. Mas a história não foi bem assim, né? Os portugueses não se perderam, não vieram assim, então, ah, eu não sei para onde estou indo, né? Mas com o passar do tempo, precisam estudar história e vão aprender muita coisa sobre esse fato histórico, né, que mudou aí a cara desse território que a gente chama de Brasil. A Pá não vai se aprofundar nisso porque ainda não é o momento. Aí temos mais, né, uma imagem de pessoas indígenas, então vamos lá. Quando os portugueses desembarcaram no Brasil em 1500, buscou-se o primeiro contato com os nativos, né? Para conhecer-se melhor a região e suas riquezas. Olha só, por que que eles queriam saber das riquezas? Porque quando os portugueses chegaram aqui no Brasil, eles não vieram só para conhecer esse novo mundo, que eles chamavam o Brasil, esse território brasileiro, de novo mundo. Eles vieram para explorar. Explorar
como? Eles levaram o quê? Ao Brasil, como vocês já ouviram, levaram vários minerais. Que minerais, próprio? Ouro. Eles vieram aqui, olha, aqui tem uma terra rica, vamos levar. E começaram a explorar o Brasil, certo? E também a escravizar esses índios, né? E aí, o Brasil começou a ser formado a partir disso aí. Bom, os habitantes das comunidades indígenas, né, até o ano de 1500, momento do primeiro contato com os europeus, a própria falando aqui do ano de 1500 como primeiro contato, porque historicamente, na verdade, na maioria dos livros que são disponibilizados para vocês, eles trazem a data de 1500 como esse primeiro contato, certo? Mas existem relatos de que houve contatos anteriores a 1500, certo? Tá. Quando esses portugueses chegaram aqui, olha que curioso, possuíam 1.400 povos. E quando a prova abre a boca e fala indígenas, vocês pensam que são o quê? Todos iguais. Mas não é bem assim. Da mesma forma, né, que a nossa cidade aqui é formada de vários bairros, e que cada bairro, na verdade, tem uma característica. Se a gente pensar o Nordeste em vários lugares, cada lugar tem uma característica. Os indígenas também, eles eram o quê? Povos, e cada povo desse tinha sua característica, né? E juntando esses 1.400 povos, se aproxima um quantitativo de 3 a 5 milhões de indígenas. 3 a 5 milhões, é muita gente. Só que aconteceram coisas que a gente vai estudando aqui no decorrer, e que a prova vai dizer o que aconteceu para ter diminuído tanto a quantidade desses indígenas, tá? Preocupante, a gente precisa começar a pensar o porquê de fato que essas coisas aconteceram. E se isso é certo e se a história sempre foi contada de uma forma certa, né? Então, vamos lá? Bom, as comunidades indígenas possuíam e ainda possuem características diferentes. Lembra que a Flor falou que, ó, eram vários povos e que cada um desses povos tinha o quê? Características. Começando pela língua. Então, o idioma, que é o que a palavra chama aqui de língua, esse idioma ele não era comum a todas as tribos, né? Então, assim, as tribos eles tinham que línguas diferentes. E são poucas as que a gente conhece hoje em dia. Essas comunidades também apresentavam e ainda apresentam diferentes práticas culturais, diferentes crenças e diferentes ritos religiosos. Lembra que a Pó falou com vocês, né? Agorinha. Olha só, eram povos diferentes, culturas diferentes, crenças diferentes, não é isso? Ritos religiosos diferentes. Então, cada um desses povos, na verdade, cada uma dessas tribos, eles tinham que características próprias, né? E a gente vai vendo de algumas aqui no decorrer dessa semana com vocês. Bom, um breve levantamento de alguns povos indígenas que habitam ou que já habitavam o território brasileiro, né? E aí tem o nome de vários desses, né? Agora vai falar alguns, vai falar pausadamente, que é para ajudar a Anderson, né? Na tradução, na Arauete, Avá, Canoeiro, né? E aí a gente tem também vários outros, Pataxó, que já é o mais conhecido de vocês, né? O Pataxó. Já tem o Xingu, tem o Xavante e vários outros, né? Aí fica a critério de vocês pesquisar os outros nomes ou não. Dá uma olhadinha, ó, atiçar a curiosidade. Será que na Bahia tem algum desses aqui? Olha, a prova dá uma dica. Tem. E bem pertinho a gente, né? Então, vamos lá. Os povos indígenas eram divididos em nômades e seminômades. Para quem não sabe o que é nômade, é quando você não tem uma residência fixa, né? Tipo os ciganos, né? A maioria dos ciganos, a totalidade deles, eles são nômades. Por quê? Eles não fixam moradia em um lugar. Eles vão o quê? Mudando a sua residência, mudando onde eles moram. E no caso dos índios, eles eram ou nômades ou seminômades, por quê? Eles viviam na natureza e
permitiam esse deslocamento, por quê? Porque eles dependiam do meio ambiente para sobreviver. Então, eles iam ali, aí usufruíam dos bens naturais, né? E depois, pronto, tinha que deixar a terra descansar, eles iriam para um outro lugar, né? Eles se deslocavam constantemente de uma região para outra até o esgotamento dos recursos vegetais e animais disponíveis. Ou seja, deslocavam-se à procura da pesca, da caça e do pequeno plantio para a sobrevivência. Então, eles faziam essa mudança de endereço para respeitar a natureza, né? Então, eu parei aqui porque eu estou vendo que a natureza já não está produzindo tudo aquilo que eu preciso. Vou deixar ela descansar e vou para um outro lugar. E aqui na imagem é justamente isso. Eles estão, na verdade, procurando... O pessoal aí da zona rural sabe muito bem. É uma espécie de... Não é sisal. É a folha da palmeira para poder trançar e fazer bolsas, cordas, que eles vão utilizar ou para poder pescar, ou para poder levar na caça, ou para fazer esteiras, né? Que também é uma característica aí que a gente... Um costume que a gente adotou dos indígenas. Grande parte dos povos indígenas moravam em aldeias, que são pequenas comunidades, né? E aí essas aldeias, eles tinham uma rotina de vida, né? De respeito mútuo e tudo bem organizado. Os povos indígenas possuíam uma organização política, mas obviamente não tão complexa como a dos não índios, né? Os não indígenas. Por que não tão complexa? Porque a nossa formação política é o quê? Vereador, deputado estadual, deputado federal, governador, prefeito, senador, presidente. Para eles, não. Existia o quê? O cacique, o pajé e outros membros de apoio. Então, não é tão complexa como a nossa, mas é o quê? Uma organização política que funciona, certo? Bom, vamos à nossa atividade, né? Atividade de segunda-feira, linguagens, leia o texto. Povos indígenas. E aí tem um desenhozinho aí para vocês a atividade. Bom, mas como de costume, a Pra vai falar com vocês sobre a atividade. Lembrando que a atividade é da Secretaria de Educação. E não é obrigatório o uso dessa atividade com vocês. O professor de vocês, como a Pra sempre salienta, ele vai analisar o contexto da turma e vai dizer se ele vai utilizar ou não. Se ele vai utilizar essa atividade ou se ele vai passar uma outra para vocês. Certo? Então, vamos fazer aqui agora com a Dona Maria, mas você aí pode fazer essa atividade com uma outra atividade com o seu professor, né? Traz um texto que fala sobre a chegada dos indígenas no Brasil, né? Fala sobre os povos indígenas, a quantidade de povos indígenas, fala sobre o censo, sobre o IBGE, né? Fala sobre as línguas, que são várias línguas que foram identificadas aí no Brasil. E aí é um texto que é um pouquinho maior e a Pra não irá fazer a leitura com vocês. Por quê? Dessa vez a Pra vai deixar que vocês tenham. Porque se a Pra fica aqui fazendo a leitura, fica meio que de mãozinha beijada para vocês. Então agora é a hora de vocês tentarem. Tentem fazer a leitura, não conseguiu, chama um adulto, chama um responsável, né? Chama um irmão mais velho, um primo mais velho que mora com você e tentem fazer a leitura, certo? Após a leitura do texto, aí você vai vir para essa atividade aqui responder. Letra A. Quando os portugueses chegaram ao Brasil, encontraram alguns habitantes que aqui moravam. Quem eram esses habitantes? Você sabe? A Pra falou aqui sobre eles. Quem eram? A Pra até falou, olha, antes eles eram chamados assim, mas hoje é melhor que você chame assim, por isso, por isso, por isso. A Pra explicou logo no início desse vídeo. Letra B. Por que eles receberam esse nome? A Pra também deu essa deixa aqui, deu essa dica. Por que eles receberam esse nome? Os portugueses que estavam lá na Europa, do outro lado, saíram de lá, ó, nas embarcações e vieram aqui pro Brasil, pro nosso território. Mas por que eles chegaram aqui? Né? Bom, mas nas comunidades, letra C, mas nas comunidades indígenas, normalmente haviam duas figuras muito importantes. Quais são elas e o que cada um fazia? A Pra, inclusive, falou sobre isso aqui quando ela falou sobre organização política, né? Que, obviamente, existiam as aldeias, dentro das aldeias existia uma organização política.
E o que seria essa organização? Um líder. Existiam dois tipos de líder, né? O líder, que era o chefe, né, de todos, e existia o líder religioso, que era aquela pessoa que, ó, tem alguém doente, a pessoa que faz os rituais, o que a gente tem que entender e respeitar, que estamos falando de uma cultura diferente da maioria de nós, certo? Por que eu estou falando de uma maioria? Porque no município de Feira de Santana, pode ser que agora eu esteja falando para um indígena. Então, para a maioria de nós, é uma cultura o quê? Diferente. Mas o fato de ser diferente não quer dizer que não deva ser respeitado, certo? Porque se a gente quer que a nossa cultura seja respeitada, a gente precisa fazer o quê? Respeitar a cultura do outro, né? Vamos lá. O que a terra representava para os indígenas? A Doc também falou sobre isso aí durante a nossa aula. Quando esses indígenas que eram nômades, lembra que a Doc falou que era uma pessoa, que era um grupo nômade, que era aquele grupo que ia saindo, né? E aí, como que ele saía? Existia esse respeito à natureza? Será que os indígenas respeitavam a natureza? Será que existia esse respeito mútuo? Será que eles iam, ficavam ali, exploravam, derrubavam as árvores, faziam queimadas? Será que era bem nessa pegada? Ou será que existia um respeito? Eles deixavam a terra descansar no seu tempo? Então, esse é o pensamento que a Prof. quer para essa letra D, que a terra representava para os indígenas. Letra E. Você concorda que os povos indígenas devem ter garantia de suas terras? Por quê? Qual o documento que dá a eles essa garantia? Está lá no texto. Você concorda que os povos indígenas devem ter garantia sobre suas terras? Aí a gente vai voltar lá para o início. Né? Quando a Prof. falou, olha, quando os portugueses chegaram aqui ao Brasil, ao território, né, ao novo mundo, que eles chamaram de novo mundo, os indígenas já estavam aqui. E aí ele pergunta a ela, se já existia alguém aqui, quem chegou teria que ter feito o quê? Teria que ter agido da forma que os portugueses agiram, porque precisariam ter respeitado. Então fica a reflexão aí para vocês, certo? E por hoje, por agora, né, por essa aula, é só. Não esqueçam as orientações da Pro, certo? De lavarem as mãos, de lavar direitinho, ó, entre os dedos, lava uma mão, lava outra, lava uma mão. E nosso garoto propaganda do álcool em gel. Bora lá, Anderson, usem álcool em gel, usem máscara, se mantenham aí bem guardadinhos, bem protegidos para a nossa volta às aulas, né? Quando a gente voltar aí a se encontrar, poder dar aquele abraço bem forte e bem apertado. Mas, por enquanto, estamos aqui virtualmente. E a Pro, mais uma vez, mando um beijo para vocês e até a próxima, né? A nossa parceria aí, Pro Maria e Anderson com vocês. Cheiro, um beijo no coração.